O- Olá, pessoal. Eu vou ter aqui mais um vídeo de Talking Amigos. E hoje eu vou fazer aquele vídeo, olha. Barulho na Madrugada, episódio 21. Ai, vamos comer. Tô com muita fome. Vamos pegar aqui os garfos. Não, nem precisa. Eita, a gente esqueceu de uma coisa. Vamos orar aqui, a gente esqueceu da oração, mas a gente ainda nem comeu. Deus, eu acho que isso é uma desculpa. Não é uma desculpa. Desculpe por a gente quase esquecer da oração. É que a gente tava com muita fome. Amém, amém, amém. Amém, amém, amém. Tá bom, vamos continuar aqui comendo. Oi, meu Deus, que coisa boa. Que coisa boa. Que coisa boa. Que coisa boa. Pronto, a gente já entendeu que é uma coisa boa. Cala-se, que você me... Cala-se. Essa boca que você me deixa louco. Nossa, Ginger, não precisa gritar assim tanto. E de onde você aprendeu isso? Do negócio do Kiko dos Sábios. Ah, é verdade. E a sobremesa? Gente, só imagina que todo mundo comeu sobremesa. Eita. Eu vou tomar aqui um banho. Pera aí, a gente tá com fome. Vamos comer aqui. Eita, Tom, você comeu no seu almoço. Ai, que malvado. Que grosseria, Tom. É que eu ainda tava com fome, aí eu comi um pouco. Eita, eu fiquei doente. Vou usar aqui a poção. Ô, Ben, por que você tá triste? E Ginger, você também tão triste? Pronto. Vou usar aqui vocês felizes. Ah, vocês estão tristes? É que nós queremos ir pro ônibus. E não vai ter passeio. Peraí, eu quero assistir TV. Eu ia assistir a TV. Que coisa boa. Gente, eu vou fazer aqui outra parte. Gente, eu tô um pouco... Ignore meu nariz, porque eu tô um pouco gripada, porque hoje eu fui na praia.